mas pra sua esquerda. Fica escuro, o final depois não fica legal no vídeo. Um monte de coisa. Muda nada também, que eu finei o cabelo com as coisas. Muda coisa. Não, tem gente que fala, que comenta e que posta comentário e que pede. Que legal, né? Que nem essa de cabelo curto aí, que eu preciso achar alguém pra fazer. Eu falei pra ela que em janeiro eu colocava, porque eu tava pensando na Nalu, né? Eu falei, já tem a pessoa. Mas não ficou legal o da Nalu. Deixa eu ver. Roda mais um pouquinho, né? Você tem entradinha aqui, que nem eu. É. Que não, isso não fica legal, umas setas, você sabia? Ah, com certeza. Se for pensamento cavado pra trás... Vou ter que deixar a franja, né, Té? É. Deixar a franja já fica legal, porque tem a partir daqui. Eu tava vendo um vídeo do moleque, ele é nordestino. Um compartilhamento, que é super importante. Avisado. Você mandar pra outras pessoas. Pessoal mandando pra outras pessoas. Compartilhando, rede social, mandando pra os outros verem. Eles olham tudo isso. E os inscritos, né? Se as visualizações aumentam, eles estão tudo de olho. E eles sabem tudo que tá acontecendo no seu canal. Ah, é? É, eles são os donos da empresa, né? No seu canal, eles sabem como você tá. Que nem quando foi a primeira vez que um vídeo deu 100 joinha lá, 100 curtidas, eles me mandaram. Agora olha pra frente, e pra cima e para.